por ti, Torres Vedras, com o apoio da Câmara Municipal de Torres Vedras. A tua porta principal daqui a pouco vai ser terminada para esta edição número 5. Já informo que nesta caminhada tem que ver mais. Vim sempre a dar-lhe. Sempre a dar-lhe? Sempre a dar-lhe. E qual foi a recompensa? Uma dor nas pernas. Só? Parece que não. E uma garrafa de vinho. É para rebater. Gostou muito? Imenso. E o frio? Ah, estive bem. E a vista? Espetáculo. Gostaram? E não apanhamos muita lama. Não? Não. Então foi bom. Foi. E a recompensa? É. Epa, olha para isto. Recompensa? Ah, capa rosa. Capa da rosa.